Galera, Sonic Frontiers vai ser o próximo lançamento do Azulão e com certeza vai ser um grande sucesso, né? Pô, open world, um estilo mais RPG pro Sonic, é uma inovação para o Sonic dos videogames. E mesmo esse jogo nem ter sido lançado, a SEGA já confirma pra gente que tem planos para um novo jogo do Sonic? Como assim? Tá certo isso? Será que tá certo eles desfocarem um pouco do Frontiers pra já criarem ideias para um novo jogo do Sonic? Será que eles estão tão confiantes em Sonic Frontiers ser um sucesso? E afinal, que outro jogo do Sonic eles estão falando? Vem comigo porque vamos conversar sobre tudo isso nesse vídeo aqui, vamos lá! Galera, finalmente o momento chegou! As camisetas oficiais do Lady Brothers já estão disponíveis! E olha só como elas são lindas, magníficas e perfeitas! Venha fazer parte desse grupo de campeões adquirindo já sua camiseta Nerd Brothers. Link na descrição. Bora pro vídeo! Fala, jogadores! Meu nome é Rian Rock e, galera, Sonic Frontiers é um jogo meio estranho, né? Porque ele nem lançou, a SEGA já confirmou pra gente que vai ser o melhor jogo da franquia Sonic que já existiu. Nossa, quanta confiança, né? A gente nem teve experiências de conseguir pegar o jogo no joystick ou até mesmo no computador, né? Que vai ter disponível pra computador também, pra poder testar o jogo, né? A gente nem teve essa experiência de conseguir experimentar o Frontiers, nem lançou uma beta para os jogadores conseguirem experimentar um mundo aberto com o Sonic e ver se combina tudo, né? Porque é um estilo mais RPG, mundo aberto, né? Parece que vão ter, sabe, espaço, fases lineares também, tudo misturado, e é meio confuso tudo isso, né? Você sabe que é tudo meio confuso, porque a SEGA nunca fez algo assim pro Sonic, e é realmente inovador. Espero que realmente seja o que eles estão prometendo, né? Que não seja uma promessa falsa, que prometem uma coisa e não é aquilo que a gente esperava. Mas o foco do vídeo não é esse, já falei pra vocês um pouquinho de Frontiers, agora vamos conversar sobre esse novo projeto da SEGA, de um novo jogo do Sonic, já confirmado antes do Frontiers lançar, cara. Doideira pra caramba, né? Parece Sonic 2 do filme, nem lançou o segundo filme, já tinha confirmado a série do Knuckles e o terceiro filme, né? Parece que a SEGA tá realmente bem apressada com os projetos do Sonic, hein? Seja de filme, seja de jogos. Mas enfim, o que se trata esse novo jogo, Rian? De quem que vai ser esse novo jogo? Porque a gente sabe que existem variações de Sonic, né? Pô, a gente tem o Sonic do Sonic Boom, a gente tem o clássico, tem o moderno agora no Frontiers, né? Mas antes de eu falar pra vocês do que se trata esse novo jogo do Sonic, sobre os rumores pela internet e a confirmação de Takashi Tezuka sobre esse novo jogo, eu queria pedir pra você já deixar seu gostei nesse vídeo. Dá uma força pra nós aí. Eu sei que você consegue, cara. É um botãozinhozinho aí, você aperta ele lá, joinha pra nós, ajuda pra caramba. E se você curte Sonic, tem que se inscrever aqui no canal, porque tudo do Sonic você vai encontrar no Nerd Brothers. E agora sim, galera, do que se trata esse novo jogo e o que o Takashi Tezuka disse sobre esse novo jogo do Sonic? Tudo que temos revelado do novo criador, né, o novo dono dos projetos dos jogos do Sonic, que o Takashi Tezuka, né, ele mesmo falou que sim, temos planos para um novo jogo do Sonic. Já? Isso que é o problema. Já! Será que vai ser bom desfocar um pouco do Frontiers? Ou será que o Frontiers está quase pronto, né? Porque diz que vai lançar no final desse ano. Tem uma teoria que vai lançar dia 15 de novembro desse ano também, tá? Foi outros rumores aí, não sabemos se vai ser essa data exatamente. Mas é uma boa jogada de marketing, porque todo final de ano a galera gosta de comprar presente pro seu filho, pro seu neto, pro seu sobrinho, pra todo mundo assim, né? Então é uma jogada de marketing meio doida da SEGA. E ainda mais sendo um jogo de mundo aberto do Sonic, tem que ter mais tempo pra planejar o jogo, né? Tanto em questão gráfica e mecânica, bugs, né? Porque é algo novo pro Sonic. Vários jogos do Sonic a gente teve bugs, mas mundo aberto é mais fácil ter bugs, tá? É muito mais fácil. Skyrim, por exemplo, é um jogo antigo, mas pô, lotadaço de bug. Mas jogos da nova geração tem que ser muito bem trabalhados, como God of War 4, entendeu? Tem que ser jogos muito bem focados, com um projeto bem mais aprofundado, com que não haja bugs ou erros de textura no jogo, entendeu? Mas enfim, é os planos da SEGA. Takashi Tezuka já jogou o papel na mesa, bateu o martelo na mesa e falou: temos sim um novo jogo do Sonic, já estamos planejando. Agora, que jogo é esse, Rian? Porque assim, a SEGA há uns tempos atrás, há uns meses atrás, antes do lançamento do Sonic 2 do filme, já tinha lançado uma notícia, né? O Sonic clássico voltou. E lá tava uma linda foto do Sonic clássico do Mania, né? Que é a última concept art que tivemos do Sonic remasterizado. Então, quer dizer, o Sonic voltou, não tivemos mais notícias sobre ele. Então seria um novo jogo do Sonic clássico? Não dá pra saber. Porque também uns meses atrás, o Takashi Tezuka também, ou foi o Jinaka, foi alguns produtores aí do Sonic aí, confirmaram pra nós que o Sonic Frontiers vai servir de inspiração para um possível Sonic Adventure 3. Não que tenha esse título, mas que tenha uma jogabilidade similar, que seja algo parecido com os antigos jogos do Dreamcast do Sonic, né? O era da Era Adventure. Mas a possibilidade de ser um joguinho do Sonic clássico é bem maior, tá? Porque a SEGA falou que queria voltar com o Sonic clássico, mas não que ele fosse o foco. Porque o foco deles, hoje em dia, é o Sonic moderno, né? Vamos ser realistas aqui. O Sonic moderno hoje é a cara da SEGA, entendeu? O Sonic clássico já foi, não que ele não seja, né? Pô, o Sonic clássico também é amado por muita gente, mas hoje a cara da SEGA é o Sonic moderno. Ele tá mais alto, tá mais radical, mais estiloso.
estiloso, né? E é isso que a galera ama do Sonic moderno. O Sonic clássico já passou sua era. Anos 90 já passou, gente. Estamos em 2022. Oxi. Caraca, dei branco. Pô, estamos em 2022. A era dos jogos em 3D do Sonic moderno tem que chegar. O fundista tá vindo com tudo aí. O Sonic cresceu, tem que aceitar, né? Pô, aceita aí. O Sonic cresceu, o Naruto cresceu também, aceita, pô. Todo mundo cresceu, cara. Até eu cresci, eu tenho barba, pô. Eu tenho barba, pô. Eu tenho que... Aceita que a gente cresce, tá? Você também vai crescer algum dia, você vai ficar adulto também que nem eu. Cheio de piada. O negócio aqui é que o novo jogo do Sonic pode ser um desfecho para o Sonic em clássico. Isso seria lindo, não é? Porque o Sonic já teve muitas e muitas aventuras como clássico, né? Se você levar em consideração a linha do tempo, da a cronologia da história do Sonic pelos jogos, o Sonic realmente cresceu. E o Sonic clássico que apareceu no Force e no Generations não é o mesmo Sonic que apareceu pra gente na Green Hill Zone, nos primeiros jogos do Sonic, né? O que acontece é que, quando o Sonic ele estava na Green Hill Zone, na verdade na Emerald Hill, ele foi levado diretamente para o Generation, porque o Eggman do passado e do futuro quiseram fazer uma bagunça na linha do tempo. E ali a gente teve o Sonic geração, com o Sonic clássico e o moderno trabalhando juntos para derrotar o Robô Xilique e aquele bicho do tempo lá, não lembro o nome dele agora, mas aquele bichão cabuloso do tempo. Então ali já criou uma vertente na linha da realidade, então já tivemos dois Sonics diferentes, já não era mais passado e futuro, agora eram realidades distintas. Quer dizer, depois ele voltou no Sonic Forces e ainda teve o Sonic Mania e o Sonic Mania Plus, porque depois da geração, o Sonic clássico foi para o Mania, depois foi para o Forces e retornou para o Mania Plus, que ele repassou pelos cenários que ele já conhecia com a realidade distorcida, com cenários tipo em dias alternativos, com plataformas diferentes, né, novos caminhos para os personagens passarem. Quer dizer, já era outro Sonic. E a teoria que diz que esse Sonic clássico, ele já cresceu, né? Porque depois do Sonic Mania tivemos uma HQ do Sonic mostrando que ele cresceu. E que ele realmente cresceu. E ele é diferente do Sonic moderno que a gente conhece dos jogos. Ele tem o cabelo mais espetado, né? Que nem o do CD. É como se ele realmente só tivesse crescido, mas o visual continua a mesma coisa. E ele aprendeu a falar, né? Porque lançou uma HQ, ele precisava ter diálogos. A minha pergunta agora pra você é: por que eles são tão diferentes? É o mesmo personagem, é o Sonic. Eu acho que são. Ó, já que. Ó, o Thiago fez uma pergunta interessante. Ele perguntou: por que eles são tão diferentes se são a mesma pessoa? Porque, gente, eu acho que, por vivenciar aventuras diferentes, torna o seu usuário diferente, né? Pô, estilo, gosto mesmo de cabelo, né? O Sonic do filme, a gente sabe que ele passa gel, né? Ele passa gel de cabelo, já falou que ele passa gel. Mas, dependendo da realidade, o personagem ele pode ter visual diferente, é normal. A gente pode ver facilmente com os três Homem-Aranhas. É a mesma pessoa, mas visualmente a característica do personagem é diferente, né? Ah, interessante. É que nem aquele negócio de Homem-Aranha gostar de tal parte do mundo, né? Vivenciar aventuras diferentes torna gostos e a pessoa diferente. Isso é interessante. Bom, agora recapitulando, como eu dizia, o Sonic clássico cresceu. Ele foi para aquelas HQs e a teoria diz que esse novo jogo do Sonic seja aquele Sonic clássico do Mania. E que seja um desfecho para esse personagem para que ele se torne o Sonic da série Sonic Prime. Porque diz que essa série também é canônica com a história dos jogos. Rian, você tá maluco? Eu sei, eu tô doido, tô criando uma teoria muito doida. Vídeo anterior vocês devem ter visto também, se você não viu a teoria de Sonic 2, cara, assiste aqui. Eu tô criando uma teoria muito louca, vocês devem estar adorando isso, né? Mas o negócio é que a gente é fã, né? Quando você é fã, tem que criar a teoria doida, tem que manter o hype nas alturas, porque quando lançar o negócio final, o produto final, a gente tem que ficar satisfeito com o negócio, né? Então, teorias criam expectativa alta em cima desses projetos. E aí, jogador, você concorda comigo com essa teoria? Acha que o Sonic clássico ele vai crescer e vai se tornar aquele Sonic Prime? É canônico, confirmaram isso pra nós, você sabe disso, né? Falaram, Sonic Prime é canônico do universo Sonic, então quer dizer, algum Sonic dos jogos tem que se tornar esse do Prime. E nada melhor que o Sonic um clássico que se torne agora, né? Porque ele vai virar um moderno também e se torne um Sonic cinematográfico, ia ser massa pra caramba. E o Sonic moderno pode continuar com os seus jogos, que foi o que a gente tá vendo agora com o Frontiers, e podemos ter novos jogos pra frente, que vão ter, né? Ano passado e esse ano é o ano do Sonic. A gente tem que ter mais coisas do Sonic vindo por aí e não pode faltar jogos, né? Isso vocês sabem, não pode faltar nenhum joguinho do Sonic. Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Larga seu gostei se você curtiu o vídeo e comenta embaixo alguma teoria sua. O que você acha que vai se tratar esse novo jogo do Sonic? Vai ser o Adventure 3? Vai ser um jogo do Sonic clássico? O que você acha que vai ser? Já falei pra vocês o que eu acho. Sonic clássico. Se você não é inscrito no canal ou nem viu as camisetas do Nerd Brothers, pô, entra no link na descrição e compra aí sua camiseta, cara. Vamos lá que você vai curtir pra caramba essas camisetas. E obrigado a todos que ficaram com nós aqui. A gente se vê na próxima, hein? Falou!